இரண்டு ஆயிரம் பத்தொன்பது பதிமூன்று E aí, extremers, sejam bem-vindos a mais um extremo tutorial de Watchzem.net. Aqui quem está falando é seu host, Memo. Neste tutorial, eu irei ensiná-los um corte de uma mão conhecido como Revolution Cut. Este é o Revolution Cut. Antes de você treinar esse corte, eu recomendo que você já tenha o domínio do Charlie Cut. E se você não sabe fazer esse corte, aqui está o tutorial dele. Clique no card ou link que vai estar disponível na descrição desse vídeo. Ok, agora que você sabe fazer o corte Charlie. Revolution Cut vai ser moleza. Pegue seu baralho e vamos começar em Straddle's Grip. Esse é o Grip Straddle. Lembrando que o monte tem que ficar bem na ponta dos dedos. Da mesma forma que o Charlie, vamos cortar o baralho mais ou menos no meio. Você pode controlar a quantidade de cartas que você quiser, porém como estamos treinando, recomendo você cortar exatamente no meio. Tentar cortar no meio. O dedo indicador vai sair daqui e posicionar no lugar do dedo médio. O dedo médio vai sair e o indicador vai ficar no lugar do dedo médio. No momento que o indicador ficar no lugar do dedo médio, os três dedos, o médio, anular e dedo mínimo, vão abrir assim, afastar. Você vai prender o monte entre o indicador e polegar, possibilitando o giro. Como agora esses três dedos saíram, eles deram espaço para a gente poder girar o um monte de cima no sentido anti-horário, caso você estiver fazendo com a mão esquerda. Ou horário, se você estiver fazendo o Revolution Cut com a mão direita. Então você vai girar o um monte de cima, o máximo que você puder. Este é o meu máximo. E para continuar o giro, o dedo anular vai substituir o polegar. Então, o anular vem aqui e ele fica mais ou menos entre o dedo polegar e a ponta do monte. Tá vendo que ele está mais ou menos no meio? Então o polegar vai sair e você vai continuar o giro com o dedo anular e o dedo indicador. O dedo médio vai ficar aqui para impedir com que as cartas caem para frente. Okay? E o dedo mínimo vai ficar aqui de suporte. Quando você for concluir o giro, o dedo indicador vai descer, você desce e junta os dois montes. Assim, você vai encostar os dois montes desse jeito. E a partir daqui é fácil, é só você empurrar e fechar como se fosse o Concluir o Charlie, igualzinho. Você fecha o monte assim. Vamos novamente, pegue em grip, corte o baralho no meio, o dedo indicador fica no lugar do dedo médio, os três dedos afastam, você vai girar, colocar o dedo anular aqui. Continuar o giro, polegar vem aqui e prende esse monte com o dedo indicador e polegar aqui. Tá vendo que o indicador tá prendendo também o um monte de baixo, o polegar vai prender também, impedindo com que as cartas caem para cá ou para cá. As cartas adoram cair da mão. Uma outra dica é fazer com que esse monte de cima gire na horizontal. Assim as cartas vão ficar aqui. Elas não vão cair nem para frente nem para trás. Depois que você acostumar, você vai conseguir fazer em outros ângulos, porque você vai estar pressionando o monte entre esses dedos de uma forma que as cartas não deslizem. Mas no começo é melhor você tentar girar na horizontal. Então gire, lembrando que o dedo mínimo fica aqui e o dedo médio também tem que ficar aqui para dar suporte. Quando for concluir o giro, o indicador vai descer e você vai encostar esses dois montes aqui. Esses três dedos estão empurrando contra esse monte e esse monte o polegar está empurrando contra esses três dedos. Assim você fecha de uma forma elegante o Revolution Cut. E este é o Revolution Cut. É, uma regra legal é que quando você faz a troca do dedo polegar com o dedo anular, essa parte, a posição do dedo anular pode variar de acordo com o tamanho da sua mão e preferência. Como assim? Faz de conta que eu coloco o dedo anular muito na ponta. Eu vou girar e veja que quando eu giro o monte vai ficar aqui ó não ele não está alinhado com o monte de cima e na hora que eu fecho ele fecha assim é, isso pode ser ruim ou pode ser bom dependendo do que você estiver fazendo faz de conta que eu quero controlar a carta de cima eu posso dar um corte e fazer um break nele assim esse é um break exagerado tem que ser sutil na verdade quando você vai é, iludir a audiência com algum truque de mágica ou slice of hand e faz de conta que você quer controlar a carta no topo e você usa essas técnicas para deixar a carta no topo, ok? Mas é, primeiro treine o Revolution Cut e depois eu irei ensinar essas técnicas num tutorial próximo. Então você vai ter que cortar e fazer calibrar o dedo a posição do dedo anular de acordo com a, o corte que você quer fazer. Como eu quero fazer um corte bonito eu quero que o um monte de cima encaixe com o um monte de baixo perfeitamente então, eu vou posicionar onde acho mais favorável e eu acho que é aqui. Então, eu vou girar e veja que os dois montes estão alinhados perfeitamente. Aí, eu fecho como se fosse um livro, ok? E este é o Revolution Cut. Revolution Cut é muito útil. Muitas técnicas usam o Revolution Cut, cortes, embaralhamentos falsos, por isso que eu recomendo você treinar tanto na mão esquerda como na mão direita. Então, vamos passar para a mão direita. Você vai começar com o Stradus Grip, cortar o dedo indicador vai ficar no lugar do dedo médio, dedo médio sai, esses três dedos afastam, você gira, coloca o dedo anular aqui no lugar do polegar, polegar sai, continua o giro e fecha. Este é o Revolution Cut. Uma técnica ou combo legal para você treinar é, o Revolution Cut com as duas mãos é fazer o seguinte: começar em Mechanics Grip, fazer o Swivel Cut, cruzar as mãos. Você vai fazer o corte com a mão direita, Revolution Cut, fecha. Você vem para cá, coloca em strados grip, enquanto ao mesmo tempo você faz o Revolution Cut com a mão esquerda. Antes de você fechar, você joga um monte assim, ó, e fecha. Esse é um combo bem bacana para você exibir a arte do XCM enquanto você treina Revolution Cuts com as duas mãos. Legal? Então vamos lá. Mechanics grip. Swivel cut é o seguinte, você vai colocar o polegar aqui em cima, essa é uma variação do swivel cut, geralmente a gente faz aqui com o indicador desse jeito, mas a gente vai fazer ao contrário, com a mão direita dessa vez. O polegar vai vir aqui, cortar um monte no meio, vai prender o um monte entre o polegar e o dedo indicador da mão esquerda, você vai girar, e na hora que você for concluir o giro de 180 graus, você vira a palma e pega, então você vai fazer isso aqui, entendeu? Isso aqui. E esse é o swivel cut. Então você vira, pega. Ok? Na hora que você pegar, você cruza e faz o revolution cut com a mão direita. Fecha. Vem para cá. Enquanto ele está vindo, você vai fazer o revolution cut com a mão esquerda. E você vai preparar o grip desse jeito: Straddles grip. O indicador vem aqui, empurra o um monte. Fica empurrando o um monte enquanto o polegar fica impedindo com que ele saia voando. Você vai fechar. Quando você for. Terminar o Revolution Cut, você joga o um monte, faz com que ele dê um giro e você fecha o um monte. E você conclui. Desse jeito. Legal? É uma forma bem elegante de exibir a arte do XCM. É claro que o baralho importa. E se você não sabe qual baralho comprar, eu recomendo baralhos básicos, Talihu e Bi. E o melhor lugar para comprar baralhos para Cardistry é na whdecks.com.br. a sua loja virtual com os melhores baralhos para manipulação de carta e carta magia. Visite whdecks.com.br, escolha seu baralho e feliz manipulação. Não se esqueça de usar o nosso cupom WXM para informar quem foi a sua indicação e ajudar no canal da WXM. E este foi o tutorial do Revolution Cut. Dê um like se você gostou do vídeo ou um dislike se você achou que esse tutorial não te ajudou. Muito obrigado por ter assistido esse tutorial e eu vejo vocês no próximo vídeo. Até lá!